Fala pessoal do Mecânico Online, tudo bem? Nesse ano de 2023 a gente tem falado muito das picapes, literalmente é o ano das picapes. E hoje eu vou falar de mais uma que está chegando no mercado brasileiro. É a nova Chevrolet Silverado. Eu atendi convite da Chevrolet, vim até Expoente aqui no Rio Grande do Sul e vamos mostrar as principais novidades, as tecnologias, os recursos que essa picape traz, porque ela é mais completa, é a versão High Country. Eu tive a oportunidade de conhecer e conversar com o pessoal da Chevrolet, aqui da General Motors, e vou mostrar tudo isso logo após a vinheta do Mecânico Online. Eu sou Tarcísio Dias, profissional e técnico em mecânica, além de engenheiro mecatrônico e radialista, e vou ajudar você a escolher o seu próximo veículo. Aproveita agora, se inscreva no nosso canal, marca o sininho para saber de todas as novidades, porque após a vinheta tem a nova Chevrolet Silverado aqui no Mecânico Online. Então, pessoal, vamos saber mais da nova Silverado que está chegando agora no mercado brasileiro. Suelen, 2023, um ano literalmente das picapes, principalmente para a Chevrolet, né? Exatamente. A gente tem esse plano, né? A Chevrolet, ela tem uma tradição e uma referência muito forte em picape. A gente até mencionou hoje, né, o quanto isso faz parte ali da nossa tradição, da nossa memória afetiva. E com isso a Chevrolet está vindo agora no ano de 2023 com foco em investimento para que a gente tenha um portfólio rico, desde picapes menores até picape maiores, né? Picapes maiores, conseguindo dar assim para o nosso cliente o que ele precisar em conforto, poder e versatilidade. Olha, um momento muito especial, a gente veio até a Expoente aqui no Rio Grande do Sul e a Chevrolet aproveitou para fazer já uma pré-apresentação, teve todo um trabalho. Como é que foi esse recebimento assim? Como é que foi que o público recebeu a picape, o lançamento e a pré-reserva também? Muito bem, muito bem. Assim, a identificação com da Silverado com o agro, ele é orgânico, né? A gente sabe do apelo que se tem da picape dentro desse público e por isso a escolha da Expo Inter. E falando sobre a nossa pré-venda, ela foi um sucesso. Nós disponibilizamos 500 unidades nesse primeiro lote e essas 500 unidades elas se esgotaram em menos de uma hora e meia. Então foi um sucesso de vendas. Olha, eu vou aproveitar performance de esportivo, falando um pouquinho já de Mecânico Online, essa motorização de vocês que tem uma tecnologia que entrega performance Sim. E ao mesmo tempo eficiência energética. Exatamente. É o DFM, né? Dynamic Fuel Management, que basicamente, diferente dos outros modelos de mercado, que no geral tem duas combinações, a gente consegue oferecer até 17 combinações, né? Então a gente consegue operar desde uma válvula, oito, uma série de combinações entre elas, que permite uma autonomia e uma performance diferenciadas. Olha, só para vocês terem uma ideia, de 0 aos 100 km por hora, a gente precisa de 7,4 segundos, um número muito bom. De um esportivo, três modos de condução, versatilidade também no uso. Mas o outro item que chamou bastante atenção foi o pacote de conectividade. Sim. Que você apresentou aqui na hora para a imprensa, essa coletiva. Explica melhor para a gente esses diferenciais de vocês. A Chevrolet, ela é uma referência quando a gente fala em tecnologia, né? A gente pode ver toda a segurança e conforto que o OnStar traz para a gente, junto com toda a atratividade do MyLink, e não podia ser diferente com a Silverado, né? A gente está falando da melhor conectividade da categoria e junto com essa tela de 13.4, que é um tamanho muito bacana e confortável, a gente está trazendo o Google Built-in, né? Que é uma tecnologia que permite que a gente tenha o melhor dessa conectividade sem a necessidade de estar espelhando um celular. Então a gente baixa os dados da nuvem, consegue acessar os aplicativos e além disso, para quem tem, né, a casa no conceito inteligente, além de você conseguir comandar por voz a sua tecnologia, de, por exemplo, né, aumenta o ar-condicionado do meu carro, quando você está chegando em casa, você também consegue, por exemplo, pedir para acender a luz da minha garagem. Então é mais conforto, mais praticidade para poder prover para os nossos clientes uma experiência cada vez mais premium. Olha, eu vou aproveitar que a Sueli está falando de tecnologia e já abrimos um espaçozinho, Mecânico Online, a transmissão automática de 10 velocidades, o que é muito bom também no aspecto do que é oferecido. Mas falando no aspecto de tecnologia, eu gosto muito quando a tecnologia traz segurança. Sim. Esse carro ele chega com um pacote realmente sem igual quando a gente fala de segurança. Exatamente. A gente tem, além de todos aqueles que nós conhecemos, né, o alerta
30 de aproximação de faixa. E tem um que eu acho sensacional. Eu sou usuária de picape e algo que a gente sente bastante diferença é quando você está manobrando o carro de marcha ré, né? E uma das novidades que a Silverado traz, ela é exatamente esse controle de riscos de colisão traseira com frenagem em baixa velocidade, o que traz mais conforto e ainda mais segurança para os nossos usuários. Olha, para você que quer saber mais, se eu for fazer um vídeo aqui com todos os recursos, o que traz na Silverado, vai ficar um vídeo muito longo. Vamos ficar falando bastante. Isso, então acessa mecanicoonline.com.br que a gente mostra todos os detalhes para vocês. Mas quem procura uma picape observa muito também a caçamba, a capacidade de carga, o volume e também tem itens de tecnologia. Explica melhor, já que é a caçamba com a maior capacidade do segmento. Exato. Eu acho que é bacana a gente dividir ali em duas partes, né? Uma da capacidade. A gente sabe que o público de Silverado, ele preza pela versatilidade, pela praticidade. Então, quando a gente fala em volumetria, nós temos capacidade de 1.781 litros. É a maior caçamba da categoria, comparado ali com os competidores, cerca de 20 a 25% a mais do que os demais players do mercado. Além de todo o conforto e tecnologia, abertura e fechamento eletrônico da caçamba, a gente tem também alguns opcionais, como a capota elétrica, também acionada por controle, enfim, bastante tecnologia no produto. Perfeito. 2023, um ano das picapes, a gente já mostrou aqui os detalhes. Quando é que esse modelo vai chegar realmente no mercado? Quando é que a gente vai ver a nova Silverado nas ruas? Nesse momento que nós temos de prazo para os veículos que foram, né, participaram do lote de pré-venda, é um prazo de 180 dias de entrega, mas a gente é persistente e vamos sempre buscar o melhor prazo para o nosso consumidor. Olha, pessoal, aproveitando a entrevista, eu vou mostrar alguns recursos aqui de tecnologia da nova Silverado. Suposição que você quer entrar no veículo. Nesse primeiro momento, ó, o estribo está aqui na posição boa para o deslocamento. Mas esse estribo, ele tem uma tecnologia chamada autorretrátil. Então, nesse momento aqui, ó, ele facilita a entrada no veículo. Suposição que você já entrou e apertou aqui, ó, você vai ter a possibilidade, por exemplo, a facilidade para subir na caçamba do veículo. É um recurso a mais e uma tecnologia, o que facilita quando a gente fala dessa caçamba aqui da Silverado, que é a maior caçamba do segmento. 1.781 litros de capacidade na caçamba da nova Silverado. Vou continuar mostrando alguns itens e recursos de tecnologia. Um deles, por exemplo, é a tampa aqui da caçamba, né, que eu já falei para vocês, 1.781 litros, o volume, a capacidade. Você vem aqui na chave, aperta e você tem a abertura de forma elétrica. Um outro recurso que a gente tem aqui, o item opcional, por exemplo, aqui ó, a caçamba, né, a tampa marítima, também com controle elétrico. São facilidades, são recursos que facilitam aí o uso no dia a dia. Aqui tem também acessórios da Chevrolet. E para fechar, é só vir aqui, ó, apertar no botão e você faz o fechamento da tampa. Ó, pessoal, para quem está acostumado com picape, a sofisticação e o luxo estão aqui dentro. Até isso é o que justifica muitas vezes quando você pergunta a ideia de valor, né? A sensação de valor que essa picape traz. Então você tem duas telas aqui com muita interação, multimídia, informação e facilidade no conteúdo e na exposição da informação. Muito luxo, ar-condicionado com controle digital, dual, isso é muito legal, e os controles do veículo. A chave, por exemplo, você consegue ligar o motor do lado de fora. Isso é muito legal, porque você, num dia feito hoje aqui, que a gente está meio variando entre frio e calor, você pode chegar aqui e fazer a ligação do motor para já ter o ar-condicionado funcionando. São recursos, são tecnologias que facilitam o dia a dia para quem utiliza uma picape como essa e, ao mesmo tempo, muito conforto e sofisticação.